O que, que eu falei que ia testar? Ah, Morgana, né, mano? Deixa eu ver se vai ser Morgana agora. Pode ser Morgana de Jerim, mano. Ainda mais que eu vou ter uma Caitlyn ADC. Vai ser bem gostoso, hein. Pegou, hein? Não adianta flashar, paizão. Aceita, é. Podia ter poupado o Ignite, mas tá de boa. Tá, a Carminha gastou nada e a gente tá sem Ignite, hein, mano. Então a trocação early game no bot é deles, mano. Não tem nem como eu querer comprar um all-in, tá ligado? É só ficar no talento. Se os caras errar, a gente pune, mano. Ai, mano, errei o bind, mano. A gente vai ser muito punido aqui agora. Calma aí, Ryujin. Essa trocação de dano não é boa. A gente tá sem Ignite. Ryujin não tá na mesma página que eu, hein, mano. Ryujin não tá na mesma página que nós, mano. Nossa, o Ryujin foi querer devolver uns auto-ataques ali que não precisava, mano. Nian Ryujin, mano. É porque, tipo assim, quando eu fecho a live, o Pijas tá on. Aí eu... Direto eu tô lá, mano. Direto eu tô lá. Às vezes tô quietinho, às vezes eu dou um salve. Mas eu queria ver se tem como ver quem que é o que eu mais assisto. Ah, tá. Tem aquele bagulho da Twitch lá, né, mano. Na retrospectiva, isso mesmo. Nossa, fodeu. O jungle desse tá aqui, velho. Tentar salvar o guerreiro ali. Pô, oh, eu e essa Caitlyn, nós não tá na mesma página, né, mano? Tô vendo, nós não tá na mesma pegada, mano. Vou só fazer o meu mesmo, é o que importa, velho. Ó, tá pingando, o cara tá sem flash, tá valendo gold ainda. Se eu conseguir punir esse cara aqui agora, era o Dream, hein, mano. Gang. Ah, ele tinha cleanse já, mano. Mano, pro Binaz continua, mano. Cadê a Caitlynzinha, mano? Dá pra lançar a braba aqui, mano. Esses caras tá sem cleanse, velho. Eles não tem curar, ó. Tuque! Olha lá. Ah, mãe. Acho que eu tô correndo pelo lado errado aí, mano. Mas eu posso flashar. Vou flashar não, mano. Foda-se, não vou flashar. Não vou flashar. Tá, vamos lá, mano. Tô quase nível 6. Eu acho que se eu acertar as paradas nível 6 aí na Vayne sem cleanse, a gente mata, mano. Só que eu preciso da Caitlyn acertando uma trap, eu acertar o bind também, né? E é isso, vambora, né? Engraçado que nós tá perdendo o 2v2, mas estamos ganhando a lane, né? Tive que fazer essa play estranha, mano. Deu certo. Fala que foi antes aí, do sem se conhecer e tal. E é isso, mano. Agora se ela não entendeu, ficar putaça aí é F, né? Ficar aqui só pra garantir o objetivo. Boa. Mano, que doideira, hein, mano. A gente tava tomando um couro no bot, mano. Mas a Caitlyn tava ganhando em farm. Levamos a torre aqui agora. Pô, Caitlyn Morgana é roubado mesmo fedando, né, mano? Que porra é essa? Tipo agora, mano. Agora é o melhor momento pra levar. O Caim deve estar lá na Arauto. Nossa, tem um TK linguando geral ali, beleza. Ô, louco, ele nem assiste, né? Terminou. Tô aqui só pela contenção, ó, mano. Precisar, tô aqui, ó. Beleza. Ai, mano, o rapaz tá mirando as bolotas dele todas em mim, né, mano? Todas. E eu tô tomando tudo também. Queria ajuda pra tirar isso aqui, hein, mano. Mas a cara de que eu vou morrer. Mas eu só vi a cabeça. Caralho, tamo vivo, mano. Pog, mano. Deu tudo certo aqui, coisa linda. Ah, esse, mano, tá beautiful agora, ó. Quem tá... Ai! Ah, bobão, tá maluco? Eu vou dar B aqui quietinho, mano. Quietinho, ó. Só dar B, tá ligado? Boa. Caramba, agora que eu fui ver, né, mano? Caçadinho fez esse item aí da coroa da rainha. O Aurélio também fez. Fudeu, velho. Acho que esse caçadinho, ele só morre se quiser, mano. Ou se ele tomar um bind vacilando, tá ligado? Ó, o TK tá pra jogo, hein, mano? Foi. Caralho, que pique esse TK, mano. Mano, essa runa dá ataque speed, mano. Esse item? Não, é só AP e velocidade de movimento. Caramba, pareceu que o TK tava, tipo, full com ataque speed, mano. Saca, velho? Nossa, eu ziquei o caçadinho insta, né, mano? Foi só falar que o cara não ia morrer. Ah, tem um ward aqui, mano. Posso tentar um bindzinho esquisito aqui. Tem que ser a Karma. Deixa eu ver. Botou trap no pé e matou, paizão. Aí, paizinho, o que é isso? Era uma trapzinha no pé dela lá. Então já tomei esse aí também, ó. Ó, já aperta esse, toma esse R aqui de ladinho. Não consigo apertar R. Pegou? Ô, esse TK é zica, mano. Papo reto, velho. Esse cara é brabo. Olha. Ai, que. Nossa.
tá bom, aqui tem que pagar a conta, né? Passadinho safado, hein, mano? Pegou nós no bumbum, mano. Quase. Kate não usa armadilha nos bind, né, Vianney? Também reparei isso, mano. Ele tá usando só no canequinho, assim. Mas ele falou aqui em especial, ó. Ele falou, caralho, mas eu tô podre hoje. Olha lá, Ryujin tá ligado. O que o TK mandou no chat, galera, que vocês estão falando aí? O TK digitou aí do próprio chat aí mesmo e era o nick dele, mano. Serjão, marca o arroba dele. Ó, o Serjão ouvindo nós, safado, mano. Ó, e ele foi, mano. Olha, tanto que ele fica rapidinho. Agora você mata ele, TK. Vai sair stunado, amigão. Vai sair stunado, mano. Já toma esse bind aí, ó. Tem um ward aqui se não tivesse, hein, mano. Caralho, é só eu e o TK, mano. Mas eu só vi a cabecinha, velho. Ó, matei ele atrás. Ai! Parabéns pela live. Estamos sempre vendo melhor que três. Valeu, meu lindo. Caralho, ali o TK, mano. Mano, é o Serjão Agiota, esse louco aqui? Olha ele no chat aí, galera. Mandou um tamo junto. Quem ainda fez assim, ó. Não. E aí, Serjão, quando você cai contra, você fica escutando também, paizão? Como é que é o processo aí, mano? Só pra entender, Mi, ó. Se o Serjão tá escutando nós quando caiu no mesmo time, galera, qual a chance dele escutar quando ele tá contra, mano? Não sou sujo. Olha lá, o Ryuji, acredita nele não, Marquinhos é impostor. Os dois tá ouvindo, mano, até a Kate. Manda um joinha aí, Kate, se estiver ouvindo. Meu amigo, vou ficar quietinho aqui. Meu amigo, o pau tá torando aqui, mano. Caralho, velho. Obrigadão aí, Marcos. Um salve pra galera de Inhumas. Valeu pelos 6 meses de subzão com a gente aí também, fio. Caramba, eu tô morrendo, tô correndo, tô indo pra lá, tô tomando negócio aqui. Valeu, Lusqueta, mano. Obrigadão pelo subzão aí também. Seja bem-vindo, meu lindo. Só boa, filhão. No bind. Ufa. É, pega. Toma. Morri. Talvez não precisava das zonas, mano. Pegou. Toma. Só o gelinho, hein, mano. Tamo 100% em hit com um campeão que faz gelinho, hein, mano. Ah, foi Morgana. Já foi Shaco, já foi Fiddle, mano. Já vamos pensando no próximo aí, galera. Qual o próximo que nós lança? Já vamos pensando aqui, ó. Me dê recomendações de campeões sup que pode fazer gelinho, tá ligado? E que faça sentido, né, mano. Não fala uns bagulho estranho, não. Fala uns bagulho que faz sentido.